E para a segunda defesa de cinturão, eu acredito que vou estar mais bem preparado, já vou estar vacinado contra esses aspectos que realmente me atrapalharam, que interferiram, por ser fator externo, mas que interferiram no momento da luta, a gente não pode negar tudo isso. E tivemos várias reuniões na minha equipe, com meus familiares, com meus técnicos também, para que possa tudo isso ser corrigido e uma melhor performance possa ser mostrada para o melhor resultado, até para os fãs também assistirem uma luta melhor. Bom, muitas novidades, muitos aspectos, muitas experiências novas. E até então você era o lutador menos atingido, menos tocado em toda a história do UFC. O seu jogo de entrar e sair, os seus reflexos, as suas esquivas muito apuradas. Mas dessa vez, as suas maiores características foram verdadeiramente colocadas à prova, né? E nos cinco rounds houve momentos que te impuseram uma situação de risco. Você foi atingido. A gente tem os melhores momentos da atuação do Shogun e eu queria que você comentasse quais golpes foram os mais fortes, como funcionou o seu poder de absorção na linha de cintura, no rosto e especialmente nas pernas. Esse golpe que eu tomei aí no pescoço, realmente não me atingiu de jeito, né? Porque pegou no pescoço. Talvez se tivesse pegado um pouquinho mais na cabeça, talvez teria machucado mais. O Shogun realmente com a estratégia dele de chutar, né, ó, colocando o chute, mas um chute realmente que eu senti foram um chute que encaixaram, alguns encaixaram na perna, né? E com a insistência do chute na perna, aquilo foi me machucando realmente. Mas eu vim sentir a perna já no final do quinto round, no meio pro final, comecei a sentir a maneira de pisar, esse golpe entrou realmente, né? Mérito do Shogun. Esse golpe não senti tanto, né? Os golpes na região da barriga, na região, né, não senti bastante. Agora eu sei, ó, esse golpe na perna realmente foram me incomodando com o final da luta, né? No, com o decorrer da luta, isso tudo foi, né? Esse golpe que entrou, foi um golpe que entrou meio que de raspão, pegando e machucou um pouquinho os meus lábios, né? Mas fez parte também. Mas não teve nenhum golpe assim com grande contundência da parte do Shogun, né? Eu senti, foram golpes que foram minando, golpes que... É aquele ditado, né? Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura, entendeu? E eu não, eu estava tentando buscar uma luta mais, vamos dizer assim, mais franca, sabe? Onde eu queria realmente terminar a luta.